velho, lindo, viu, velho? Fazendo umas flexão, rapaz, tá melhor do que eu. A gente está entrando aqui na 318/320 Samambaia Sul, Brasília, Distrito Federal. Bem, galera, agora vamos chegando aqui ao fim do nosso passeio. Por hoje é só. Até amanhã, galera. Boa tarde para todos. Dê aquele joinha, dê aquele like, que o passeio é de todos. Fui!